A número legal, sob a proteção de Deus, dou por iniciada a presente sessão. Passemos ao pequeno expediente, onde temos inscrita a vereadora Luísa Cordeiro. Boa tarde a todos. Senhor presidente, demais vereadores, público aqui presente, estava vindo do Jardim Primavera, onde vamos observar a exposição em comemoração aos 10 anos do projeto Meu Futuro, lindo projeto desenvolvido ali pelo Sindicato dos Metalúrgicos, e a Gisela, a coordenadora, a Marta, eu já tinha um contato bastante profundo com a Virgínia Ranalli, quando ela coordenou, foi praticamente quem montou aquele projeto, né? E agora o Pereira tem toda uma equipe ali fantástica, inclusive fizeram esse troféu de lembrança aos que lá passaram. E o que eu achei assim, muito interessante é que as centenas de crianças atendidas, entre elas algumas foram escolhidas, aquelas que tinham mais desenvoltura, com maior habilidade para comunicação, para apresentar as mais diversas atividades que eles têm ali, né? Desde a capoeira, artesanato, aulas de línguas, e é incrível como as nossas crianças têm aproveitado bastante aquele projeto. O Instituto Meu Futuro participa sempre do selo ambiental. Fizeram uma apresentação especial, né, de todos os selos que receberam ao longo dessas premiações, dos 9 anos que nós fizemos a premiação aqui em Guarulhos, digo 8, não é? E o meu assessor ainda falou, perguntou para mim, né, vamos para a Câmara, vai ter sessão? Eu falei, olha, tem 50% de possibilidade de ter sessão e 50% de possibilidade de não ter. Não quero aqui imitar nada, nem ser irônica com alguns que não estão lá nem cá nesse processo eleitoral e se colocam de uma forma muito dúbia, esquentando o mercado. Esquentando o mercado abominável. E quando a gente fala isso, não é de forma genérica, e eu quero aqui deixar claro que não acredito que todos que se elegeram é porque apostaram no mercado, mas tem vereador que se elegeu por causa do mercado eleitoral. E tem vereador que se elegeu por causa do seu trabalho. E cabe a seus eleitores perceber isso. Porque toda generalização, ela não é inteligente, ela não é correta, ela não é justa. Quando eu também digo que nós temos que politizar, não significa que todos os eleitores não são politizados. Porque ao longo desta história que nós tivemos, ditadura e ano pós-ditadura, que eu já coloquei aqui, nós ainda estamos num processo de reconstrução da nossa cidadania, da nossa consciência política. Não olhar isso é estacionar e não se dispor a trabalhar na perspectiva da construção de uma sociedade mais avançada. Uma outra questão que eu achei bastante interessante, existe aqui em Guarulhos um grupo de empresários que vão estar fazendo exposição, que estará fazendo exposição aqui no Centro de Exposição Imigrantes da FESCAL, uma feira bastante interessante, onde nós teremos ali a janela da paz. Personalidades, cidadãos, né, agentes políticos poderão ir lá para fazer o seu registro na janela da paz. Eles, em especial, estão convidando a Comissão de Meio Ambiente desta casa, solicitou que a comissão passasse tanto para o prefeito Almeida, assim nos autorizou que passássemos para o prefeito Almeida o convite, uma vez que o prefeito Almeida está bastante preocupado com a questão ambiental,
e para os demais vereadores dessa casa. Então, assim que recebermos o e-mail, passaremos à diretoria legislativa para que, né, todos os demais vereadores possam receber e possam fazer a sua opção pela paz e pela sustentabilidade. Eu acho que isso colocado, senhor presidente, nos resta dizer que a vida é fantástica porque ela tem múltiplas faces. Cada experiência nova que nós vivenciamos, nós acumulamos, vereadora Marisa, experiência, nós acumulamos uma visão, né, melhor de como que as coisas são feitas, e isso com certeza nos serve e, né, e contribui para que a nossa ação seja cada vez mais adequada e responsável nesse processo de politização e transformação da sociedade. É isso, obrigada. Como não há nenhum vereador mais inscrito no pequeno expediente, dou por encerrada essa parte da sessão e passemos ao grande expediente. Passemos à tribuna livre. Na tribuna livre não temos também nenhum inscrito. Passemos ao grande expediente. Encontram-se sobre a mesa as atas das seguintes sessões. 56ª sessão ordinária de 2 de outubro. Está aberta a palavra. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovada. 57ª sessão ordinária de 4 de outubro. Está aberta a palavra. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovada. Senhor secretário, para a leitura do item único do grande expediente. Pela ordem, vereador Novinho Brasil. Pelo artigo 151, senhor presidente. Tem a palavra pelo artigo 151. Senhor presidente, nobres vereadores, eu não tive tempo de me pronunciar na sessão anterior, até porque pensei que duraria mais, mas ela terminou muito rápido. É, tinha poucos itens, mas eu queria aqui, gostaria de agradecer a Deus, em primeiro lugar, pelo resultado das eleições, pela minha permanência aqui nessa casa por 4 anos, que se completará no dia 31 de dezembro, e quero aqui de coração agradecer a Deus pelo resultado das eleições, apesar de não ter sido reeleito, mas a Bíblia diz que tudo, em tudo, dai glórias a Deus, porque a honra, a glória é dele, e Deus não divide a sua glória com ninguém, principalmente com homens da terra, falhos que somos. Jó era um homem muito bem sucedido, a história de Jó mostra isso, um homem que se sentava à porta da cidade para ser reverenciado por todos, e da noite por dia ele perdeu tudo que tinha, tudo que ele tinha, ele perdeu da noite para o dia. Mas era temente a Deus e sabia que estava debaixo da vontade de Deus. E num dos relatos, a sua esposa, fazendo a ele, no meio daquela angústia, daquela decepção, disse assim para Jó: você vai continuar servindo e temendo a Deus, mesmo em meio a todo esse fracasso? Se eu fosse você, eu amaldiçoaria esse teu Deus e morria de uma vez. E Jó disse: todos os bens que nós adquirimos na vida até hoje foi permissão de Deus e foi dado por Deus. Então Deus deu, e quando Deus achou que teria que tirar, ainda que momentaneamente ou por algum tempo, ele tirou. E em tudo seja louvado o nome do Senhor. Então tudo que nós temos pertence a Deus. Tudo que nós somos pertence a Deus, e por isso eu quero aqui louvar a Deus, engrandecer o nome de Deus e agradecer a Deus pelo que eu fui, pelo que eu sou e pelo que eu serei daqui para frente, que eu não sei o que é, mas Deus sabe. Eu quero agradecer a Deus, louvar e engrandecer o nome de Deus pelo que acontecerá na minha vida a partir
de 31 de dezembro. E louva a Deus por isso, porque eu não sei o que, que vai acontecer na minha vida a partir de 31 de dezembro. Mas Deus sabe, e por isso seja engrandecido o nome dele. Obrigado, senhor presidente. Leitura, discussão. Suspendo os trabalhos por 10 minutos. O ESIC, Portal da Transparência, abre as contas da Câmara para toda a sociedade. Nele, você encontra as informações sobre o orçamento da Câmara, a receita e as despesas detalhadas. Após um rápido cadastro, você tem acesso a todas as informações. E algumas delas você não precisa se cadastrar para acessar. São as informações de interesse coletivo. Mais uma iniciativa da Câmara de Guarulhos para modernizar o Legislativo Municipal. Para saber mais, acesse o site da Câmara, www.camaraguarulhos.sp.gov.br. Clique no link Portal da Transparência e veja o vídeo de orientação. A Câmara de Guarulhos passou a contar com estagiários para as atividades administrativas, por meio de convênio com o Centro de Integração Empresa-Escola. Os estudantes são de ensino médio e superior e atuam nas áreas de comunicação, administração, tecnologia da informação e consultoria jurídica. Eles têm a oportunidade do primeiro emprego e do aprendizado em importantes setores da administração da Câmara. A contratação de estagiários é uma das medidas de modernização do Legislativo. Acesse facebook.com/TV Câmara Guarulhos e saiba mais. O ESIC, Portal da Transparência, abre as contas da Câmara para toda a sociedade. Nele, você encontra as informações sobre o orçamento da Câmara, a receita e as despesas detalhadas. Após um rápido cadastro, você tem acesso a todas as informações. E algumas delas você não precisa se cadastrar para acessar. São as informações de interesse coletivo. Mais uma iniciativa da Câmara de Guarulhos para modernizar o Legislativo Municipal. Para saber mais, acesse o site da Câmara, www.camaraguarulhos.sp.gov.br. Clique no link Portal da Transparência e veja o vídeo de orientação. A Câmara de Guarulhos passou a contar com estagiários para as atividades administrativas, por meio de convênio com o Centro de Integração Empresa-Escola. Os estudantes são de ensino médio e superior e atuam nas áreas de comunicação, administração, tecnologia da informação e consultoria jurídica. Eles têm a oportunidade do primeiro emprego e do aprendizado em importantes setores da administração da Câmara. A contratação de estagiários é uma das medidas de modernização do Legislativo. Acesse facebook.com/TV Câmara Guarulhos e saiba mais. O ESIC, Portal da Transparência, abre as contas da Câmara para toda a sociedade. Nele, você encontra as informações sobre o orçamento da Câmara, a receita e as despesas detalhadas. Após um rápido cadastro, você tem acesso a todas as informações. E algumas delas você não precisa se cadastrar para acessar. São as informações de interesse coletivo. Mais uma iniciativa da Câmara de Guarulhos para modernizar o Legislativo Municipal. Para saber mais, acesse o site da Câmara, www.camaraguarulhos.sp.gov.br. Clique no link Portal da Transparência e veja o vídeo de orientação. A Câmara de Guarulhos passou a contar com estagiários para as atividades administrativas, por meio de convênio com o Centro de Integração Empresa-Escola. Os estudantes são de ensino médio e superior e atuam nas áreas de comunicação, administração, tecnologia da informação e consultoria jurídica. Eles têm a oportunidade do primeiro emprego e do aprendizado em importantes setores da administração da Câmara. A contratação de estagiários é uma das medidas de modernização do Legislativo.
Acesse facebook.com/TV Câmara Guarulhos e saiba mais. Acompanhe a TV Câmara pela internet. Lá você assiste ao vivo às sessões, com tradução simultânea em Libras, e acompanha a atuação dos vereadores. Aguarde! A TV Câmara está se preparando para transmitir em TV aberta e a cabo. Entrevistas, noticiários e documentários farão parte da programação. Para assistir às sessões, basta entrar no site da Câmara de Guarulhos e acessar o link às terças e quintas-feiras, a partir das 14h. A ouvidoria é o canal de comunicação direto entre a população e a Câmara. Envie sugestões, reclamações e mesmo denúncias à Câmara, que dará solução ou encaminhamento a todas elas. Você pode entrar em contato com a ouvidoria por telefone e por e-mail, tendo a garantia de sigilo. A ouvidoria funciona na sala 114 do terceiro andar da Câmara Municipal, das 8 às 17 horas. O telefone é 2408-3433. Você também pode participar pelo site www.camaraguarulhos.sp.gov.br ou pelo e-mail ouvidoria@camaraguarulhos.sp.gov.br. O ESIC, Portal da Transparência, abre as contas da Câmara para toda a sociedade. Nele, você encontra as informações sobre o orçamento da Câmara, a receita e as despesas detalhadas. Após um rápido cadastro, você tem acesso a todas as informações. E algumas delas você não precisa se cadastrar para acessar. São as informações de interesse coletivo. Mais uma iniciativa da Câmara de Guarulhos para modernizar o Legislativo Municipal. Para saber mais, acesse o site da Câmara, www.camaraguarulhos.sp.gov.br. Clique no link Portal da Transparência e veja o vídeo de orientação. A Câmara de Guarulhos passou a contar com estagiários para as atividades administrativas, por meio de convênio com o Centro de Integração Empresa-Escola. Os estudantes são de ensino médio e superior e atuam nas áreas de comunicação, administração, tecnologia da informação e consultoria jurídica. Eles têm a oportunidade do primeiro emprego e do aprendizado em importantes setores da administração da Câmara. A contratação de estagiários é uma das medidas de modernização do Legislativo. Acesse facebook.com/TV Câmara Guarulhos e saiba mais. Acompanhe a TV Câmara pela internet. Lá você assiste ao vivo às sessões, com tradução simultânea em Libras, e acompanhe a atuação dos vereadores. Aguarde! A TV Câmara está se preparando para transmitir em TV aberta e a cabo. Entrevistas, noticiários e documentários farão parte da programação. Para assistir às sessões, basta entrar no site da Câmara de Guarulhos e acessar o link às terças e quintas-feiras, a partir das 14h. A ouvidoria é o canal de comunicação direto entre a população e a Câmara. Envie sugestões, reclamações e mesmo denúncias à Câmara, que dará solução ou encaminhamento a todas elas. Você pode entrar em contato com a ouvidoria por telefone e por e-mail, tendo a garantia de sigilo. A ouvidoria funciona na sala 114 do terceiro andar da Câmara Municipal, das 8 às 17 horas. O telefone é 2408-3433. Você também pode participar pelo site www.camaraguarulhos.sp.gov.br ou pelo e-mail ouvidoria@camaraguarulhos.sp.gov.br. Conheça um dos serviços gratuitos da Câmara de Guarulhos. No Telecentro Cidadão, você pode acessar a internet, enviar e receber e-mails, fazer currículos, acessar redes sociais e procurar emprego. Tudo com apoio dos monitores da Câmara de Guarulhos. No Telecentro, cada pessoa pode utilizar o computador por até uma hora e imprimir 10 páginas.
A Câmara também oferece acesso facilitado para cadeirantes e portadores de pequenas deficiências visuais. O telecentro funciona das 9 às 16h30 no saguão da Câmara, na rua João Gonçalves, número 604, no centro de Guarulhos. Reabertos os trabalhos. Solicito ao secretário a leitura do item único da pauta do grande expediente. Item único, leitura, discussão e votação do requerimento 5.360/2012. Informações sobre a implantação de banheiros químicos nas feiras livres do município, autora vereadora Creuza Farias. Em discussão, encerrada a discussão, em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado, encaminhe-se. Solicito às lideranças partidárias que procedam suas indicações para a composição da comissão que deverá analisar os projetos de lei 5.285, 5.350 e 5.351/12, de autoria do Executivo Municipal, que tratam da peça orçamentária para 2013 e de alterações à LDO e PPA. Pela ordem, senhor presidente. Um minutinho só, vereador, deixa eu só. Solicitamos as indicações do PCdoB, PTdoB, PRTB, PMDB, PSDB, PTN, PRP, PHS, PSL, PPS, PSC, PSB, Democratas, PTC, PTB, PT, PSD, PR, PP e PV. Com a palavra, vereadora Luísa Cordeiro. Quero indicar o meu nome para compor os projetos que a Vossa Excelência citou agora. É registrado a indicação da vereadora Luísa Cordeiro para representar o Partido Comunista do Brasil. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador americano. Indicando o vereador americano para o PHS, para ambos os projetos. Após a reunião da bancada, indicação do vereador americano para compor a referida comissão. Pela ordem, presidente. Tem a palavra. Após a reunião da bancada do PTN, como coloca a Vossa Excelência, esse vereador participará de todos os projetos. Espero que a reunião não tenha sido muito traumática e nem demorada, vereador. Pela ordem, senhor presidente. Pouco cansativa, senhor presidente, mas nada comparado à campanha eleitoral. Perfeito. Indicado o vereador Novinho Brasil. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Depois de uma plenária partidária, os filiados do PRTB escolheram esse vereador para... PRTB, após exaustiva consulta, indicam o vereador Heraldo Souza. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Paulo Sérgio. Senhor presidente, pelo Partido da República, este vereador. Pelo Partido da República, vereador Paulo Sérgio. Pela ordem, vereador Romildo. Pela ordem, senhor presidente. Pelo PSDB, este vereador. Pelo PSDB, vereador Romildo Santos. Encerramos, tendo em vista não haver mais nenhum item a ser tratado no grande expediente, encerramos essa parte da sessão e passemos à ordem do dia. Pela ordem, vereador Índio de Cumbica. Pelo Democrata, esse vereador. Para compor a comissão citada aqui anteriormente, vereador Índio de Cumbica, pelo Democratas. Senhor secretário, para a leitura, considerando que o primeiro item está prejudicado por falta de parecer. Senhor secretário, para a leitura do item de número 2.
Segunda discussão e votação do projeto de lei 4.729/2012. Altera o inciso 5º do artigo 1º da lei número 6.280, de 9/8/2007, que dispõe sobre desafetação de áreas públicas municipais para a implantação de projetos habitacionais de interesse social. Autor, Prefeitura. Em discussão, encerrada a discussão, em votação, solicito aos senhores vereadores que utilizem os terminais para o voto eletrônico. Encerrada a votação, declaro prejudicado este item e o resultado. Tendo em vista que observamos nessa votação a presença de 14 vereadores e o número mínimo ser 18, dou por encerrada a presente sessão por falta de quórum. O ESIC, Portal da Transparência, abre as contas da Câmara para toda a sociedade. Nele, você encontra as informações sobre o orçamento da Câmara, a receita e as despesas detalhadas. Após um rápido cadastro, você tem acesso a todas as informações. E algumas delas você não precisa se cadastrar para acessar. São as informações de interesse coletivo. Mais uma iniciativa da Câmara de Guarulhos para modernizar o Legislativo Municipal. Para saber mais, acesse o site da Câmara, www.camaraguarulhos.sp.gov.br. Clique no link Portal da Transparência e veja o vídeo de orientação. A Câmara de Guarulhos passou a contar com estagiários para as atividades administrativas, por meio de convênio com o Centro de Integração Empresa Escola. Os estudantes são de ensino médio e superior e atuam nas áreas de comunicação, administração, tecnologia da informação e consultoria jurídica. Eles têm a oportunidade do primeiro emprego e do aprendizado em importantes setores da administração da Câmara. A contratação de estagiários é uma das medidas de modernização do Legislativo. Acesse facebook.com/tvcâmaraguarulhos e saiba mais. Acompanhe a TV Câmara pela internet. Lá você assiste ao vivo às sessões, com tradução simultânea em Libras, e acompanhe a atuação dos vereadores. Aguarde! A TV Câmara está se preparando para transmitir em TV aberta e a cabo. Entrevistas, noticiários e documentários farão parte da programação. Para assistir às sessões, basta entrar no site da Câmara de Guarulhos e acessar o link às terças e quintas-feiras, a partir das 14h. A ouvidoria é o canal de comunicação direto entre a população e a Câmara. Envie sugestões, reclamações e mesmo denúncias à Câmara, que dará solução ou encaminhamento a todas elas. Você pode entrar em contato com a ouvidoria por telefone e por e-mail, tendo a garantia de sigilo. A ouvidoria funciona na sala 114 do terceiro andar da Câmara Municipal, das 8 às 17 horas. O telefone é 2408-3433. Você também pode participar pelo site www.camaraguarulhos.sp.gov.br ou pelo e-mail ouvidoria@camaraguarulhos.sp.gov.br.
Conheça um dos serviços gratuitos da Câmara de Guarulhos. No Telecentro Cidadão, você pode acessar a internet, enviar e receber e-mails, fazer currículos, acessar redes sociais e procurar emprego. Tudo com apoio dos monitores da Câmara de Guarulhos. No Telecentro, cada pessoa pode utilizar o computador por até uma hora e imprimir 10 páginas. A Câmara também oferece acesso facilitado para cadeirantes e portadores de pequenas deficiências visuais. O Telecentro funciona das 9 às 16h30 no saguão da Câmara, na rua João Gonçalves, número 604, no centro de Guarulhos. O ESIC, Portal da Transparência, abre as contas da Câmara para toda a sociedade. Nele, você encontra as informações sobre o orçamento da Câmara, a receita e as despesas detalhadas. Após um rápido cadastro, você tem acesso a todas as informações. E algumas delas você não precisa se cadastrar para acessar. São as informações de interesse coletivo. Mais uma iniciativa da Câmara de Guarulhos para modernizar o Legislativo Municipal. Para saber mais, acesse o site da Câmara, www.camaraguarulhos.sp.gov.br. Clique no link Portal da Transparência e veja o vídeo de orientação. A Câmara de Guarulhos passou a contar com estagiários para as atividades administrativas, por meio de convênio com o Centro de Integração Empresa-Escola. Os estudantes são de ensino médio e superior e atuam nas áreas de comunicação, administração, tecnologia da informação e consultoria jurídica. Eles têm a oportunidade do primeiro emprego e do aprendizado em importantes setores da administração da Câmara. A contratação de estagiários é uma das medidas de modernização do Legislativo. Acesse facebook.com/tvcâmaraguarulhos e saiba mais. Acompanhe a TV Câmara pela internet. Lá você assiste ao vivo às sessões, com tradução simultânea em Libras, e acompanha a atuação dos vereadores. Aguarde! A TV Câmara está se preparando para transmitir em TV aberta e a cabo. Entrevistas, noticiários e documentários farão parte da programação. Para assistir às sessões, basta entrar no site da Câmara de Guarulhos e acessar o link às terças e quintas-feiras, a partir das 14h. A ouvidoria é o canal de comunicação direto entre a população e a Câmara. Envie sugestões, reclamações e mesmo denúncias à Câmara, que dará solução ou encaminhamento a todas elas. Você pode entrar em contato com a ouvidoria por telefone e por e-mail, tendo a garantia de sigilo. A ouvidoria funciona na sala 114 do terceiro andar da Câmara Municipal, das 8 às 17 horas. O telefone é 2408-3433. Você também pode participar pelo site www.camaraguarulhos.sp.gov.br ou pelo e-mail ouvidoria@camaraguarulhos.sp.gov.br. Conheça um dos serviços gratuitos da Câmara de Guarulhos. No Telecentro Cidadão, você pode acessar a internet, enviar e receber e-mails, fazer currículos, acessar redes sociais e procurar emprego. Tudo com apoio dos monitores da Câmara de Guarulhos. No Telecentro, cada pessoa pode utilizar o computador por até uma hora e imprimir 10 páginas. A Câmara também oferece acesso facilitado para cadeirantes e portadores de pequenas deficiências visuais. O Telecentro funciona das 9 às 16h30 no saguão da Câmara, na rua João Gonçalves, número 604, no centro de Guarulhos.